Bom dia, boa tarde, boa noite, conforme o horário que vocês estejam assistindo esse vídeo. Em um outro vídeo, nós, com duas latas de leite em pó, fizemos um fogareiro. Naquele momento, nós falamos que seria o fogareiro a diesel. Fizemos os testes, vocês poderão acompanhar aqui, deixarei o card aqui. E funcionou perfeitamente, só com um pequeno detalhe: soltava muita fuligem, então para ambiente externo, ambiente interno jamais. No próximo domingo, após a construção dele, nós fizemos um teste prático, onde fritamos carne de galo, linguiça, camarão e tomamos aquela gelada de leve. Então é isso que vocês irão acompanhar. E naquela ocasião nós não utilizamos o diesel, o biodiesel, não. Usamos o álcool combustível. Funcionou perfeitamente e deixou muito pouca, não, quase nenhuma fuligem. Apenas no final, quando estava terminando o álcool, pela questão da quantidade do diesel já ter sido utilizado, aí soltou um pouquinho de fuligem. Então, em ambientes fechados, não é recomendável a utilização de diesel, querosene, por esse motivo. Já o álcool dá para se usar, mas é bom que seja um ambiente ventilado, pela questão do monóxido de carbono, que é muito prejudicial à saúde. Então, fiquem com o vídeo e quem gostar já vai dando aquele like, né, aquele joinha, compartilhando com os amigos e se inscrevendo, né? Se inscrevendo, que é muito importante, que é uma demonstração de que estão gostando dos vídeos. Apesar de ser vídeo simples, mas a gente está fazendo aí com bastante carinho. Aquele abraço. We'll be right back.